Sheila already had hers. Aquaria, what advice do you have for 3-year-old Giovanni? With a boa. Gostosa pra caramba. Te fazia todinho. Asia O'Hara, what advice do you have for little Antoine? I have a challenge for you. Get your ass a motherfucking job challenge. Eureka, what advice do you have for 4-year-old David? Shut up! Shut up! Shut up! Shut up! Cameron Michaels, what advice do you have for 3-year-old Dane? Eu tenho vergonha! Muito bem-vindo para mais um vídeo. Eu confesso pra vocês que aqui tá muito, muito frio, assim, meus dedos estão congelando. Foi muito difícil eu levantar da minha cama, do quentinho da minha cama, pra gravar esse vídeo pra vocês. Mas eu amo o que eu faço, eu amo a todos vocês. Um beijo pro meu pai e pra minha mãe, parece que eu tô no programa da Xuxa. Antes de começar a falar deste quase último episódio de RuPaul's Drag Race, a gente não pode esquecer de uma coisa muito básica daqui do canal, que é a mendigagem do começo do se inscreve no canal, deixa seu like, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar dessa revisão, porque essa revisão, o que que é? É babadeira. O episódio começa então logo após a eliminação da Miss Cracker. Ele senta no sofazinho da pós-eliminação e Asia O'Hara dá um depoimento dizendo que não gosta muito das últimas palavras que ela disse pra Miss Cracker antes dela sair. E eu lembro que no último vídeo de revisão aqui eu coloquei que essas palavras tinham tudo a ver com o desafio com o personagem da irmã Ma. Mas durante esse depoimento eu fico me perguntando que será que é isso mesmo, porque ela falou que ela tava meio convicta do que ela tava dizendo, achando que a Miss Cracker não era uma estrela real. Mas ao mesmo tempo ela se defende dizendo que se a RuPaul viu a estrela dela, então ela não é nada pra dizer o contrário. Então a gente fica mais ou menos nessa linha e eu achei que foi muito shade da parte dela se ela falou realmente como uma competidora e como uma opinião pessoal e não como uma personagem. A Asia continua ainda dizendo que pra ela quem tinha que estar no top 3 é ela mesma, claro, Aquaria e Cameron, e que a Eureka deveria sair nesse episódio porque ela fala demais, porque ela é muito espaçosa, porque isso, porque aquilo. O que me deixa um pouco surpreso, porque geralmente elas estão bem amorzinho entre elas, assim, quando tá chegando a final, porque elas já passaram tanto tempo juntas durante as gravações, que é um pouco estranho ter um tipo de discurso desse nesse ponto da competição. Então, no novo dia, RuPaul entra pelo workroom e avisa todas as drag queens que o Maxi Challenge dessa semana vai ser uma performance sobre a sua música America, como desafio final de RuPaul's Drag Race Season 10. Elas vão ter que se encontrar, então, com o maravilhosíssimo Todrick Hall, que já gera na Asia um pouco de medo. Porque no desafio da Cher ela não foi bem, ela não dançou bem, ela não cantou bem, ela tava bem perdida lá. E esse foi o único desafio que colocou ela no bottom durante toda a temporada. Então assim, ó, o nervo tava à flor da pele ali. Chega o dia então da tão sonhada gravação, e a primeira a gravar então é a Aquaria. E ela me lembra muito a energia da Alyssa Edwards lá na quinta temporada, quando eles gravam a música Can I Get an Amen, onde a Alyssa não canta nada. A gente sabe que a Alyssa não canta nada, mas ela tava super se divertindo, ela tava super querendo entregar alguma coisa. A Aquaria vai nesse mesmo sentido. Todrick Hall pede pra ela cantar um tom acima do que ela tava cantando. Ela fica um pouco assim, mas ela vai lá, porque dentro dessa energia ela tava querendo entregar o melhor mesmo. Sobe mais o tom, desce o tom, aí até encaixar, mas tem autotune aí, a gente sabe que o autotune vai ajudar no final. Então, paralelo às gravações, a gente tem também o podcast da RuPaul, que é What's the Tea, com a Michelle Visage, onde as drags que estão lá na final começam a fazer uma conversa reflexiva sobre a temporada com eles, basicamente isso. A primeira é a Eureka, então, e ela fala sobre a nona temporada, de quando ela se machucou, de quando ela ficou um tempo sem poder trabalhar porque o corpo tinha abandonado ela. No meio disso tudo tem a mãe dela com câncer, lá na nona temporada foi descoberto, e ela disse pra mãe dela que ela voltaria na décima temporada, que ela ia fazer bonito e que ela tava se sentindo orgulhosa dela mesma, e ela disse que ela vai até o final e que ela vai conseguir. Aí a gente volta pro momento da gravação com a Asia gravando então, e a situação dela ali é um pouco complicada no início, porque ela parece um robô cantando, tá num compasso muito marcado de cantar a música. Todrick Hall diz: querida, assim não, tu é uma mulher negra, representa, tu tem que ter esse compasso aí. Ela tenta uma, duas vezes, até que na terceira engata e vai, e eu fiquei bem preocupado por ela, mas graças a Deus ela conseguiu então sair dessa linha de robô cantando. Daí a gente tem a Aquaria conversando no podcast com o RuPaul, e basicamente ela diz que a competição ajudou ela a conversar com mais pessoas, a trocar mais ideias, a sair de dentro da concha dela e conseguir ser mais sociável.
E eu acredito que sim, porque se tu vai olhar lá no começo da temporada, tinha toda aquela arrogância, toda aquela máscara de eu sou a fodona, eu posso isso, eu posso aquilo. Não sei se era uma autoproteção com medo do que as outras iam dizer, não sei se era um personagem que ela achava que ia conseguir manter durante toda a temporada, mas o que salvou ela foi mostrar essa vulnerabilidade e ser aberta ao diálogo, aberta à conversa, e isso acaba trazendo ela mais próxima do público. Não de mim. Próximo a conversar com a RuPaul e a Michelle Visage, então, é Cameron Michaels. E ela é uma das queens, sem dúvida, mais vulneráveis nesse momento. Até pela trajetória dela, por ter dublado várias vezes. Pela questão de ser tímida. Dela traz a lembrança do pai dela, que ela era um cara super reservado. E talvez ela tenha puxado isso dele. RuPaul já traz um contraponto, dizendo que passarinhos contaram pra ela que quando as câmeras desligam, ela é outra pessoa, ela conversa, ela é super de boas. E eu acho que, na real, isso é pelo medo da exposição, como eu já tinha dito antes. E ela tá sendo super esperta nesse quesito. Porque é que quando as câmeras ligam, ela precisa falar um monte de bobagem ou ser visível de alguma maneira, tentar chamar atenção. Bianca Del Rio já dizia na Bíblia Sagrada lá que quando tu chama atenção pra ti, tu tem que ter alguma coisa pra mostrar. Não adianta só ter o foco sem ter material. Não que a câmera não tenha, mas no momento que tu chama o foco pra ti, tu tem que ter o que mostrar. Se não tem que mostrar na hora, não chama. Yuriko O'Hara então vai gravar com o Todd Kehoe e decide fazer um rap, que eu acho que é super importante pra música, porque as outras vão pra uma linha mais melódica. Ela decide então fazer aquela batida, mas tem problema no compasso do rap, porque a parte mais difícil do rap é o compasso e o momento certo de falar as palavras de acordo com a música. Mas é um probleminha bem básico que acontece no começo. Depois ela arrasa, ela coloca bastante da personalidade dela na música, que é muito importante, e principalmente importante no rap. E basicamente já arrasa de início, fica muito feliz por ter se livrado desse medo de cantar em público. Quando a Aja para pra falar com a RuPaul, então, a RuPaul vai bem na ferida dela e questiona sobre os pais dela, que não estão mais com ela, que morreram. Ela diz que ela sempre tenta encarar de uma maneira positiva, puxando essa negatividade da perda dos pais pra reconstruir família em outro lugar, que não só a família de sangue dela. Então ela consegue fazer amizade com outras pessoas e tê-las como família, o que é um discurso muito bonito e muito verdadeiro. Ela puxa também na lembrança e diz que ela se lembra muito bem de quando a RuPaul conversou com ela e disse que não era pra ela jamais esquecer quem ela era. Ela disse que nunca fez tatuagem, mas que essas palavras ficaram marcadas nela de uma maneira como nenhuma outra tinha ficado antes, e ela sempre leva isso em consideração. Eu acho que ela mandou super bem no discurso. A última a gravar então é Cameron Michaels, e ela das quatro é a que mais canta, é a que mais tem melodia, é a que mais chega próximo do que a gente espera de uma música melódica bem feita. Mas a Todrick, como não é boba, precisa dificultar um pouco e pede o quê? Pra ela subir um tom. Ela já fica meio assim, ah, porque é muito mais confortável cantar ali no grave, onde você não tem que dar muito agudo, mas era pedida, é um desafio. Ela vai lá e sobe o tom, consegue manter o máximo do tempo possível até que ela dá um desafinado de gato lá. Fica com medo dessa desafinada, o Todrick diz, não, tem autotune, não precisa se preocupar, querida, que a gente tá na era Britney Spears, então fica bem de boa. A Cameron volta pro que rum, as drag estão lá de boas, arrumando os looks pra última passarela delas, e a Eureka começa a dizer, e aí, como é que foi? Foi de boa? E a Cameron diz, nossa, foi muito legal. E daí se começa todo o drama desse momento, onde a Eureka incessantemente diz, ai, canta aí um pouquinho pra mim, pra eu ver como é que foi. Pra mim isso tem muito de competição atrás, tipo assim, que merda, eu queria muito que tu estivesse chorando assim, que tu tivesse se ferrado muito, porque daí eu já sabia que tu ia sair, eu ia pro top 3. Eu encarei muito assim. A Eureka diz que não, que queria puxar ela e dizer que ela foi maravilhosa e que tudo mais. Eu não acredito mesmo nesse discurso. A Aja diz que a Eureka é chata mesmo, por isso que ela fez, e eu vejo muito mais além disso. E eu penso que ela perguntou exatamente pra testar se ela realmente tinha ido bem, porque se ela fosse bem, então ainda tava rondando ela o perigo de ir pra casa. Eu acho que foi estratégia. E a gente vai pro momento da coreografia. Todrick Hall já diz pras drags que vai ser uma das coreografias mais difíceis de todas as danças ali do RuPaul's Drag Race, porque é décima temporada, porque precisa puxar elas e porque sabe que elas dão conta. A primeira a coreografar individualmente então é a Aquaria. Todrick Hall pergunta pra ela o que é a marca dela de movimentação que ela pode trazer pra coreografia. Ela diz que faz aquele giro, o mesmo giro que, pra quem não lembra, que deu um tapa na cara da Jinx Monsoon lá no primeiro episódio. Ela arrasa, ela é objetiva nas movimentações, ela tem força, ela tem caramba, ela tem tônus, ela tá ali presente, ela vai muito bem. Aí o que que acontece? Ela senta lá, ela começa a ver o Todd coreografando as meninas, ela começa a chorar emocionada, dizendo que se sente muito feliz de fazer parte daquele momento. Eu não quero ir contra as pessoas que gostam da Aquaria e nem contra a Aquaria, mas de verdade eu acho que aquilo foi pura falsidade, porque inclusive em um momento tu pega ali, ó, do close da câmera, ela chorando e ela meio que olha assim pro lado, pro nada,
pro nada, procurando uma câmera pra pegar o melhor ângulo dela chorando. Então, assim, ela é uma pessoa que chora muito fácil. Já chorou lá num touch contra a The Vixen. Agora já chora ali sentada, filosofando sobre como é bom estar ali. Dança, ela não é. E já arrasa na coreografia também. Eu fiquei com um pouco de medo, porque de novo, lá no desafio da Cher, ela não foi muito bem. E não é porque a drag é boa performer, quando ela vai pro lip sync ela arrasa. E necessariamente ela tem que ser boa dançarina, porque uma coisa é quando tu entrega algo da tua performance dançando ali de um estilo livre. Outra coisa é quando alguém te passa uma coreografia que tu tem que seguir. São duas coisas diferentes. Claro que uma ajuda a outra, aí já é boa dublando. Então ela vai ter uma predisposição pra dançar bem e seguir a coreografia. Depois vem a Cameron, que pra mim é a coreografia mais difícil, porque o Todrick sabe que ela dali é que dança melhor, então puxa as expectativas lá em cima e ela consegue suprir de novo as expectativas que colocam em cima dela. E depois a Eureka vai coreografar também, e daí acontece aquela coisa que a gente já tá acostumado no RuPaul's Drag Race, que eles precisam tender pra um lado pra gente comprar como a drag tivesse ido mal e vai sair. Eles já fizeram nesse mesmo episódio com a Asia, quando lembraram dos últimos desafios, pra gente achar que ela ia sair nesse episódio. Agora eles fazem com a Eureka, que não consegue se acertar com a coreografia, que ela não acerta os passos, ela não consegue ir junto com as meninas. Todrick Howard Spreleto não dorme essa noite, fica pensando na coreografia. Ela diz, ok, não vou dormir essa noite, mas eu já comprei ali como tá, eles querendo fazer a gente ficar nervosinho achando que ela ia sair no final do desafio. Eu acho que é legal eles mudarem o ambiente pra não ficar igual às outras coreografias. Então eles gravaram em um estúdio diferente, com um cenário diferente. Tem todo o corpo de balé ajudando as drags. As letras das músicas que elas usam é muito legal, porque traz a identidade delas. Porque é um bom desafio pra encerrar uma temporada, pra dizer, olha o que eu aprendi, olha o que eu sou, me conheçam. E então eu acho que não tem uma maneira melhor de fechar uma temporada, e que bom que não flopou, e que bom que a gente consegue olhar com orgulho e dizer, graças a Deus, a 10ª temporada é uma temporada que se assemelha lá à 5ª, à 6ª, à 4ª temporada, então tá ali no patamar das boas temporadas. Vamos então ao momento do runway. E primeiro entra a Aquaria, que pra mim é o melhor look da noite. A Aquaria não errou em nenhum look durante a temporada. Ela sempre trouxe looks maravilhosos, ótimas referências, acertos inegáveis. Então pra mim é isso done, feito. Aquelas estrelinhas penduradas no olho dela, assim, ó, maravilhosas. Traz toda uma coisa diferente que a gente não tá acostumado a ver, assim, maravilhosa, stunning. E já entra representando também muito bem todo o percurso que ela fez durante a 10ª temporada, com aquele look servindo glamour, trazendo toda a pageant queen sofisticada pra gente. Aquele troço no queixo dela, que já tá toda uma liga com vestido, assim, ó, maravilhosíssima. Daí depois entra a Eureka. Eu entendo que ela quer trazer a referência do nome dela, a expressão Eureka, descobrir isso, descobrir aquilo, da referência do nome dela. Daí vem a lâmpada na cabeça, daí vem o significado do nome do vestido. Ela traz uma coisa mais camp. É um look legal, é um look inteligente, mas eu acho que não é o look que representa a drag dela durante todo o percurso, durante a temporada. Porque se ela fosse uma camping queen, ok, maravilhoso, inteligentíssimo, notei a referência. Agora ela me faz uma coisa totalmente diferente do resto da trajetória dela no programa. Então eu acho que sim, o look tem o seu valor, eu acho que sim, o look é bonito, mas eu não entendo a escolha desse look nesse momento. A Cameron tá lindíssima, como sempre, vestido, peruca, aquelas joias grudadas no vestido, assim, aquela cor de peruca, maravilhosíssima, ela sabe arrasar, né? Aí o RuPaul dá um feedback pra elas, emocionadíssima, sobre como ela sabe o quão foi duro e penoso pra elas passarem por esses episódios, trabalharem duro como elas trabalharam, exaustivamente, não só ali no RuPaul's Drag Race, mas a vida delas trabalhando também pra trazer toda essa experiência pro programa. Então é um momento onde a gente vê uma fragilidade da RuPaul que não é tão fácil de ver durante as temporadas, e mostra a alegria que ela tem depois de estar finalizando esse trabalho, que é muito bem sucedido. Daí a RuPaul, bem pedagoga, faz a dinâmica dos quadrinhos, pega os quadrinhos delas e perguntam o que elas falariam pra elas do passado. Daí tem todo um chororô, tem todo um momento ali de fragilidade delas, que é o que a gente mais vê durante esse episódio, que elas chorando, emocionadas, lembrando a história dos parentes, dos desafios, de tudo isso. Mas eu acredito que seja muito interessante e importante pra nós que torcemos pra uma delas. Isso se
reflete muito num touch onde ele basicamente torna muito emocional com elas fazendo lembrança de todas as coisas que aconteceram durante a temporada, das colegas delas que deixaram coisas em cima das mesas lá pra elas. Eu acho muito legal porque mostra que essa união das drags durante a temporada tem todo de novo uma rasgação de seda entre a Aquaria e a Asia. A Aquaria dizendo que se tornou muito amiga da Asia, que a Asia puxou muito ela durante a competição. Asia fica muito agradecida por ela ter dito isso na frente da RuPaul, ter declarado esse amor a ela no palco principal, na frente dos jurados. Pra gente chorar mais um pouquinho ainda, daí tem um vídeo pra Cameron, da mãe dela, tem um vídeo daí pra Asia, com o melhor amigo dela, porque a Asia fica muito tocada quando vê o vídeo da mãe da Cameron, porque ela não tem mais os pais perto dela, então ela pensa, quem é que vai mandar um vídeo, né, conversando comigo? E o melhor amigo dela manda. É um momento muito legal, um momento que mostra uma fragilidade a mais da Asia. Então, no final, as quatro acabam dublando a música Call Me Mother, que é uma música que eu amo da RuPaul. Elas todas são ferradíssimas, porque estão a maioria com vestido longo, elas não têm muita mobilidade com aquilo, mas arrasam no carão, arrasam na movimentação, e no final acontece uma coisa que eu já achava que ia acontecer, que é as quatro indo pra final, porque as quatro são maravilhosas. Ainda de bônus no final, a gente tem então elas pegando as coisas dela no workroom. A gente já começa a sentir saudade da décima temporada, porque a última vez que a gente vê o do workroom, elas se despedem, elas comemoram, elas choram nos depoimentos, a gente acaba ficando um pouquinho emocionado também junto com ela. E você é Team Aquaria? Team Eureka? Team Asia? Team Cameron Michael? E vocês aí, diz pra que vocês estão torcendo, que eu tô louco pra saber pra quem que vai o time e a torcida de vocês. Eu tô bem indeciso entre as quatro, não sei quem escolher, mas eu vou ver quem vocês estão escolhendo e o porquê vocês estão escolhendo nos comentários, e daí ali eu vou levantar minha bandeira e vou dizer pra quem que eu tô torcendo. Pode ser? Então pode ser. De novo, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, e no mais eu deixo um beijo a todos vocês, porque vocês são lindos.